Parabéns, chegamos à décima e última parte da série Verdade Revelada. Até aqui você tem acompanhado diversas revelações da pura Palavra de Deus. O tema final que vamos estudar é a besta, o anticristo, a marca da besta e os últimos acontecimentos que irão testar a fé de cada homem, mulher e criança desse mundo. Para entender quem é o anticristo, vamos começar por Daniel capítulo 7. E no verso 1 em diante diz: no primeiro ano de Belsazar, rei de Babilônia, teve Daniel um sonho e visões da sua cabeça quando estava na sua cama. E escreveu logo o sonho e relatou a suma das coisas. Falou Daniel e disse: eu estava olhando na minha visão da noite, e eis que os quatro ventos do céu agitavam o mar grande. E quatro animais grandes, diferentes uns dos outros, subiam do mar. O primeiro era como leão, e tinha asas de águia. Enquanto eu olhava, foram-lhe arrancadas as asas. E fui levantado da terra e posto em pé como um homem, e foi-lhe dado um coração de homem. Muito bem, Daniel vê na sua profecia animais. O primeiro animal é como um leão. E esse não acredito que seja ainda o anticristo. Mas vamos ver o que um animal representa na profecia bíblica. Estes grandes animais, que são quatro, são quatro reis que se levantarão da terra. Observe que um animal na profecia representa um reino. Estamos vendo a sucessão de reinos mundiais, desde o primeiro, que começou a governar o mundo, até chegar no aparecimento do anticristo. E que leão foi esse, com duas asas, denotando sua velocidade, que tinha características de homem e perdeu suas asas, mostra uma decadência desse reino. Que reino foi esse? O profeta Jeremias, no capítulo 50, no verso 43 e 44, diz: o rei de Babilônia ouviu a sua fama, e desfaleceram as suas mãos. A angústia se apoderou dele como da que está de parto. Eis que ele, o rei de Babilônia, como leão subirá da enchente do Jordão. Note, o leão definido por Jeremias é Babilônia. O primeiro grande império mundial que dominou o mundo do ano 605 até 539 foi Babilônia, aquele império glorioso, conhecido pela sua riqueza em ouro. Agora veremos quem veio depois de Babilônia. Daniel 7, verso 5 diz: continuei olhando, e eis aqui o segundo animal, semelhante a um urso, o qual se levantou de um lado, tendo na boca três costelas entre os seus dentes, e foi-lhe dito assim: levanta-te, devora muita carne. O segundo animal na visão de Daniel foi um urso. Ora, um urso que se levantava de um lado. E que nação dominou o mundo após Babilônia? Em Daniel, no capítulo de número 5, lemos no verso 28: Perez, dividido foi o teu reino e dado aos medos e aos persas. Medo-Pérsia, que era mais forte de um lado, o lado da Pérsia era mais forte do que o reino dos medos, foi quem dominou o mundo do ano 539 até o ano 331 antes de Jesus Cristo. Vemos a sucessão dos reinos e este ainda não é o anticristo. Bom, Daniel viu ainda um terceiro animal no capítulo 7, verso 6. Depois disto eu continuei olhando, eis aqui outro, semelhante a um leopardo, e tinha quatro asas de ave nas suas costas. Tinha também este animal quatro cabeças e foi-lhe dado domínio. Agora vemos um leopardo com quatro asas. O leopardo é o animal mais rápido do reino animal, e ele tem quatro asas, é extremamente ágil. E a Bíblia diz que ele tinha quatro cabeças. Bom, que reino está sendo simbolizado aqui? Vejamos agora, no relato de Daniel, quem foi o reino que se seguiu aos medos e aos persas. Em Daniel capítulo 8, verso 20 e 21, lemos: aquele carneiro que viste com dois chifres são os reis da Média e da Pérsia. Mas o bode peludo é o rei da Grécia, e o grande chifre que tinha entre os olhos é o primeiro rei. O tecido quebrado, levantando-se quatro em lugar dele, significa que quatro reinos se levantarão da mesma nação, mas não com a força dele. Note, nessa descrição, Daniel narra a batalha entre um carneiro e um bode.
O carneiro peludo inicialmente estava vencendo, é a Medo-Pérsia. Depois o bode vem e derrota o carneiro, é a Grécia. O primeiro chifre era Alexandre o Grande, o poderoso rei dos gregos, que morreu ainda jovem, sendo assumido por seus generais Cassandro, Licímaco, Ptolomeu e Seleuco, que então dominaram o Império Grego. Mas este ainda não é o anticristo. Vejamos o quarto animal. Daniel 7:7, depois disto eu continuei olhando nas visões da noite, e eis aqui o quarto animal, terrível e espantoso, muito forte, o qual tinha dentes grandes de ferro. Ele devorava e fazia em pedaços, e pisava aos pés o que sobejava. Era diferente de todos os animais que apareceram antes dele, e tinha 10 chifres. Querido, quem é este quarto animal que queria devorar toda a terra? Ainda não é o anticristo, mas está perto. Vemos que o último império que aprendemos foi a Grécia. Que império sucedeu a Grécia? Em Lucas 2, verso 1, temos a seguinte descrição sobre o império que veio depois dos gregos. Aqui diz: e aconteceu naqueles dias que saiu um decreto da parte de César Augusto para que todo mundo se alistasse. César Augusto foi talvez o maior imperador do Império Romano. Aqui está o reino que seria o quarto animal, Roma. E a Bíblia continua no livro de Daniel descrevendo que depois de Roma viriam algumas sucessões que trariam consigo o anticristo. Veja: e estando eu a considerar os chifres, eis que entre eles subiu outro chifre pequeno, diante do qual 3 dos primeiros chifres foram arrancados. E eis que neste chifre havia olhos, como os de homem, e uma boca que falava grandes coisas. A Bíblia fala que de Roma sairiam 10 chifres. Dos 10 chifres que saíram de Roma, vimos que dentre esses 10, 3 seriam arrancados e dariam origem ao chifre pequeno. O chifre pequeno, o anticristo, que haveria de falar coisas terríveis contra Deus, iria blasfemar. Bem, querido, quem foram esses 10 chifres que surgiram de Roma? E quanto aos 10 chifres daquele mesmo reino, se levantarão 10 reis, e depois deles se levantará outro, o qual será diferente dos primeiros, e abaterá a 3 reis. Do meio do Império Romano Antigo, a Europa, surgiriam 10 nações. Quando o Império Romano foi se dividindo e foi se enfraquecendo, 10 tribos bárbaras dominavam o mundo antigo. Germânicos, que são alamanos, francos, anglo-saxões, burgundos, suevos, visigodos, ostrogodos, érulos, vândalos, lombardos. Eram, juntamente com os suevos, 10 tribos que deram origem aos países mais poderosos na Europa, que nós conhecemos hoje. Mas 3 desses seriam arrancados para dar origem ao anticristo. E, segundo a história, até o ano 538, 3 tribos foram extintas, não existem mais. Érulos, vândalos e ostrogodos. E no lugar deles sobrou um chifre pequeno, que então seria o anticristo da profecia. Quem é esse anticristo? O livro de Apocalipse deve ser estudado juntamente com o livro de Daniel. Assim como Daniel 7, versos 7 e 8, diz que ele blasfemaria, falaria grandes coisas contra Deus. Apocalipse 13, verso 5, diz: e foi-lhe dada uma boca para proferir grandes coisas e blasfêmias, e deu-se-lhe poder para agir por 42 meses. E abriu a sua boca em blasfêmias contra Deus, para blasfemar do seu nome, e do seu tabernáculo, e dos que habitam no céu. Querido, observe, o anticristo falaria blasfêmias contra Deus. E o que é uma blasfêmia na Bíblia? Quando lemos em João capítulo 10, verso 33, encontramos o que é uma blasfêmia, que diz: e os judeus responderam dizendo-lhe: não te apedrejamos por alguma boa obra, mas pela blasfêmia, porque sendo
tu, homem, te fazes Deus a ti mesmo. Blasfêmia é um homem dizer que é Deus. É um homem ostentar o título de vigário de Cristo sobre a terra. O anticristo não é somente aquele que está contra Deus, mas o prefixo grego anti implica também no lugar de, ele se coloca no lugar de Cristo aqui na terra. Que poder estamos falando que afirma ser Deus na terra? Ainda em Lucas capítulo 5, verso 21, lemos: e os escribas e os fariseus começaram a razoar, dizendo: quem é este que diz blasfêmias? Quem pode perdoar pecados, senão só Deus? Blasfêmia é um homem dizer que tem autoridade na terra para perdoar nossos pecados. Isso é uma blasfêmia. Que poder na terra detém uma rede de confessionários e que lá, em suas cerimônias religiosas, alega ter o poder de absolver e perdoar os pecados? Não há nenhum outro poder sobre a terra que se identifique com essas características, senão o poder romano papal. O sistema papal é, na realidade, o grande anticristo que foi profetizado na Bíblia. Ele iria querer tomar o lugar de Deus na terra como sacerdote. Ele iria querer atrair toda adoração e atenção para si. E a profecia diz que ele foi dado 42 meses para agir sobre a terra. 42 meses são 1260 dias. Você já aprendeu que um dia é um ano na profecia, segundo Números 14:34. Então, são 1260 anos que o poder papal teria para perseguir, para blasfemar. E isso foi conhecido como a Idade Média, que matou mais de 50 milhões de pessoas, que instituiu o Tribunal da Santa Inquisição e que perseguiu e que realmente trouxe muitas atrocidades para o mundo durante essa época chamada de Idade Escura. Bom, a Bíblia fala que 42 meses são 1260 anos que se iniciaram em 538, quando o Papa teve poder tanto do Oriente como no Ocidente para fazer leis para que fossem cumpridas pelo Estado. Até o ano 1798, quando o general Berthier de Napoleão Bonaparte levou aprisionado o Papa Pio VI, encerrando assim uma sucessão de papas que dominaram o mundo. Em Apocalipse 13, e no verso 3 diz: e vi uma das suas cabeças como ferida de morte, e a sua chaga mortal foi curada, e toda a terra se maravilhou após a besta. Aqui, querido, vemos que essa ferida mortal, a perda do poder temporal dos papas em 1798, seria uma vez mais restaurada. E isso se chama na Bíblia a cura da ferida mortal, quando o papado ganharia novamente o poder para governar o mundo. E quando isso acontecesse, toda a terra seguiria e se maravilharia. Então, será que isso vai acontecer muito em breve? Ouvimos falar de uma nova ordem mundial em que haverá um só governo e uma só religião. Essa única religião mundial será encabeçada pelo maior representante religioso do mundo. E de quem estamos falando? Sem dúvida, do anticristo. Vamos aqui continuar analisando o que diz Apocalipse capítulo 13. E no verso 8: e adoraram-na todos os que habitam sobre a terra, esses cujos nomes não estão escritos no livro da vida do Cordeiro, que foi morto desde a fundação do mundo. Então, desde 1798, essa ferida mortal ainda não foi completamente curada. Em 1929, Mussolini, na Itália, assinou um decreto restituindo o poder do Vaticano para o Papa. Em 1798, ela havia sido declarada uma república. Hoje é um Estado que governa. Agora, a Bíblia profetiza sobre uma segunda besta, que seria aliada dessa primeira besta nos últimos dias. Apocalipse capítulo 13, verso 11, diz: e vi subir da terra outra besta, e tinha dois chifres semelhantes aos de um cordeiro, e falava como o dragão.
A besta que surge da terra está em contraste com a besta que sobe das águas. Ao contrário de águas, população, nós temos uma besta que surge em um país pouco habitado. É um reino jovem que surgiria onde há pouca população. Essa nação teria características do Cordeiro Jesus. Seria uma nação cristã, protestante, mas que então a Bíblia diz que mudaria sua natureza, falando como o dragão. Em Apocalipse 13, 12, diz: e exerce todo o poder da primeira besta na sua presença e faz que a terra e os que nela habitem adoram a primeira besta, cuja chaga mortal foi curada. Este segundo país, ele irá dar lugar a leis para adorar a primeira besta, para que então aquela ferida mortal fosse curada e para que toda a terra adorasse aquela primeira besta. Que nação é essa que estamos falando que irá apoiar Roma nos últimos dias? Estará de braços dados a Roma e irá implementar esta falsa adoração. Bom, nós estamos estudando sobre esta besta que surge no poder enquanto a primeira besta estava decaindo. Então, por volta de 1798, quando Roma perdeu o seu poder na Europa, surge uma nação no Novo Mundo. Essa nação, com princípios protestantes, com dois chifres, com dois poderes fundamentais que garantiriam o sucesso dessa nação: república e protestantismo. Não havia rei, não havia papa. Então logo mudaria para um país perseguidor, queria se aliar a Roma no intuito de levar a cabo uma falsa adoração. Apocalipse 13, 13 diz: e faz grandes sinais, de maneira que até fogo faz descer do céu à terra, à vista dos homens. Nos Estados Unidos veremos manifestações espiritualísticas, o ocultismo e todo tipo de bruxarias hoje são abundantes nos Estados Unidos. Tem milhares de adeptos. E de lá sairiam esses grandes prodígios e sinais nos últimos dias. Pense comigo. Qual é o maior país protestante? E onde seriam esses grandes sinais? O Apocalipse 19 nos fala quem estaria realizando esses falsos sinais. Apocalipse 19, 20: a besta foi presa e com ela o falso profeta, que diante dela fizeram os sinais, com quem enganou os que receberam o sinal da besta e adoraram a sua imagem. Estes dois foram lançados vivos no lago de fogo que arde com enxofre. Os protestantes apostatados na América do Norte irão se aliar a Roma e até fazer milagres para que uma falsa adoração seja imposta. Vemos então que aqueles protestantes que se apostataram da lei de Deus, da verdade, agora iriam ser usados para levar uma falsa adoração, não só nos Estados Unidos, mas que será propagada por todo o mundo. E o meio evangélico, o meio gospel, que tem abandonado os mandamentos de Deus, que tem se afastado das profecias e dado lugar a falsos profetas, e que tem introduzido esses falsos milagres, irão agora se aliar a Roma no intuito de se unificar para ressurgir aquela besta que foi ferida de morte e que essa chaga logo será curada. Em Apocalipse 13, verso 14: enganos que habitam na terra com sinais que lhe foi permitido que fizessem presença da besta, dizendo aos que habitam na terra que fizessem uma imagem à besta que recebera a ferida da espada e vivia. Vemos então que o povo americano, essencialmente os evangélicos apostatados, irão pedir que o governo faça uma imagem à besta. A imagem nas escrituras é um ídolo, é algo feito para falsa adoração. E a besta, nós sabemos, é uma nação, é a política. Então veremos essa junção de leis religiosas agora sendo impostas pelo governo. Isso é a imagem da besta, é a abominação da desolação. E quando isso acontecer, haverá uma perseguição religiosa, não só nos Estados Unidos, mas em toda a terra. Em Apocalipse 13, verso 15, diz: e foi-lhe concedido que desse espírito à imagem da besta, para que também a imagem da besta falasse e fizesse que fossem mortos
todos os que não adorassem a imagem da besta. E faz a todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e servos, que lhe seja posto um sinal na sua mão direita ou nas suas testas, para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tiver o sinal ou o nome da besta, ou o número do seu nome. Veja, se não adorar, a lei diz, a lei dirá que tem que morrer. E que sinal ou marca é essa ligada à adoração que será instituída nos últimos dias? O Apocalipse 14, e no verso 9, diz: seguiu-os o terceiro anjo, dizendo com grande voz: se alguém adorar a besta e a sua imagem, e receber o sinal na sua testa ou na sua mão, também este beberá do vinho da ira de Deus, que se deitou, não misturado no cálice da sua ira, e será atormentado com fogo e enxofre diante dos anjos e diante do Cordeiro. E a fumaça do seu tormento sobe para todo sempre, e não tem repouso nem de dia nem de noite os que adoram a besta e a sua imagem, e aquele que recebeu o sinal do seu nome. Aqui está a paciência dos santos, aqui estão os que guardam os mandamentos de Deus e a fé em Jesus. Note, querido, só existem dois grupos: os que adoram a besta e recebem a sua marca, seu sinal, na mão e na testa, e aqueles que guardam os mandamentos de Deus e não recebem esse sinal e essa marca. Então, de que sinal estamos falando aqui? Os adoradores da besta transgridem os mandamentos de Deus. Eles estarão em contraposição a todos os mandamentos de Deus, inclusive os mandamentos que falam sobre adoração. É claro que eles quebrantarão ter outros deuses, porque eles adorarão a besta. É claro que eles farão em imagem a besta e irão praticar idolatria, irão se curvar. Claro que eles tomarão o nome de Deus em vão, porque eles adoram a besta e dizem: quem é como ela? Quem poderá pelejar contra ela? E é claro que eles quebram o santo sábado de Deus, o quarto mandamento, porque exatamente nesse mandamento está o oposto da verdadeira adoração. Note, Deuteronômio 4,19, que não levantes os teus olhos aos céus e veja o sol, a lua e as estrelas, todo o exército dos céus, e sejas impelido a que te inclines perante eles, e sirvas aqueles que o Senhor teu Deus repartiu a todos os povos debaixo de todos os céus. Deus proíbe veementemente a adoração dos astros e aqui o sol. Este é o antigo deus babilônico, este é Baal, este é o deus Ra, este é Mitra, este é o deus dos romanos, em que Constantino, introduzindo na igreja no 4º século, por meio de um decreto, no dia 7 de março de 321, diz que os cristãos agora deveriam transferir a obediência do descanso sabático para o descanso dominical. Aqui estará a grande prova que teremos que incorrer nesses últimos dias. Eu e você teremos que tomar uma decisão: os mandamentos de Deus ou os mandamentos dos homens. Mas, graças a Deus, que a Bíblia fala que Deus terá um povo nos últimos dias. Apocalipse 14, 12 diz: aqui estão os que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé em Jesus. Querido, você ouviu a verdade. Nesse material você tem aprendido a verdade. Oro a Deus para que você possa abraçar essa verdade e levar a outros que estão sendo enganados. Ore por esse trabalho. Ore por cada um de nós que estamos à frente desse trabalho. E que Deus te abençoe. Vamos orar. Pai, obrigado pela revelação da tua palavra, que nos revela a identidade do anticristo, a sua marca e como escapar dos enganos do último dia. Ó Senhor, ajuda para que os ouvintes tenham compreendido, para que guardem no coração que o Espírito Santo lá frente perdoa os nossos pecados em nome.